a gente lembra que a gente pegou do chão e não... Não repitam isso em casa, as crianças. É, sem os pais. E Vai, pai. Vou pôr o vídeo, calma. Ó. Nossa, pai, me ajuda. A gente já falou aqui que precisa... Bora ver como que vai, se vai acender ou não. é, vamos ver se vai acender. Tá ruim, dando pra ver? Eu acho que tá ruim. Eu vai dar dando pra ver um pouquinho só. Olha. Já tá gravando? Então, não Tô. Então, gente, eu vou ver aqui, daqui. Já? Calma. já tá começando o fogo pra... Olha. Deu pra ver? Fala aí se deu. Deu pra ver, ó. Comenta se dá pra ver, ó. É, que ele não sabe. Ó. Então, é só eu partir mostrar.